pessoal, Magnani Senna do canal Havaiana Explorada. Trouxe esse modelinho aqui hoje, Réveillon, tá? Já encomenda para o Réveillon aí, Natal. Olha que coisa mais linda, super fácil de fazer, tá, gente? Eu já gravei um vídeo sobre ele, mas me pediram para fazer outro vídeo e resolvi fazer. Eu vou usar o nylon 40, pérola número 4, pérola número 8 e aqui do meio para fazer o miolinho, a pérola número 10, tá? E aqui na alça aqui, ó, pérola 8. Então, é pérola 4, 8 e 10, nylon 40, tá bom? Não tem, super fácil, só na hora de costurar que às vezes a menina fica com um pouquinho de dúvida, mas vocês viram que no final ela fica, ó, perfeito, tá? Então vamos lá. Você vai pegar um pedacinho de nylon, tá? Deixa eu só aproximar um pouquinho mais pra... As meninas estão me pedindo pra aproximar. Pegar um pedacinho de nylon, ó. Você vai passar no nylon uma pérola 4, uma 8, uma 4, uma 8, uma 4 e uma 8. São três pérolas número 8 e três número 4, tá? Pedacinho de nylon, vai amarrar, deixa uma pontinha, ó, 1, 2, 3 nozinhos, tá bom? Tá? Amarrando, você tira isso aí, pronto. Feito isso aqui, você amarrou, passa essa linha aqui, ó, dentro dessa pérola 8. Pode passar da 4 também, mas vou passar da 8. Esconde o nozinho e vem aqui, ó, saiu na pérola 4. Tá? Saiu na pérola 4. O nylon tá saindo na pérola 4, não é isso? Você vai passar, ó, 5 pérolazinha 4. E vai entrar aqui na frente, nessa número 4, ó. Isso aqui. Saiu na 4, você vai passar mais 5 pérolas 4. Saiu na 4, lá na frente. Você passou mais 5 e vai aqui, ó. Pula essa 8, tá? E entra aqui na 4. Pronto, ó. Você vai contornando a pétalazinha, tá vendo? Agora nós vamos passar mais 5 pérola 4. Estamos saindo aqui da 4. Passei mais 5, ó, mais 5 pérolazinhas, tá vendo? Agora você vai passar aqui na frente, nessa 4, ó. Na frente, lá na 4. Puxou. Vamos entrar aqui nessa 8. Eu faço assim, ó, gente, ó, entro aqui na 8, não tem essa pontinha aqui saindo aqui na 8, eu vou encontrar essas duas pontinhas aqui, ó, então eu vou passando aqui na 4, ó, passo. É porque eu tô sem, eu vou colocar na agulha. Aqui, ó, caminhei com minha linha entre as pérolas. Tá? Você puxa bem, você tá vendo que as duas pontinhas ficaram juntas. Agora aqui, você vai dar os três nozinhos. Eu faço com minhas pétalas assim, ó. 1, 2, 3 nozinhos, tá? Aperta bastante. É, nós os dois fios ficaram aqui próximo da pérola 8. A gente vai passar os dois para esconder esse nozinho aí. Eu tô usando o nylon 40, tá, pessoal? Porque ela fica mais firme. Eu não sei, me pediram pra gravar esse... Aí, ó, passei as duas pontas dentro da pérola 8, ó, tá vendo? Antes de você esconder esse nozinho que ficou aí, que nem dá pra perceber, você vai pegar essa colinha aqui, ó, que eu sempre uso ela, ó, a legítima, tá? Porque ela seca transparente, ó, nesse nozinho aqui você vai passar a cola... Só um pouquinho, tá? Não tem importância sujar, não, que ela seca transparente. Passa de um lado, de outro, e agora você puxa, ó, escondeu, tá vendo? Além de você ter dado três nozinhos, você passou uma colinha, porque, gente, o nylon, ele escorrega muito. Então, né, ó, tá vendo aqui, ó? Aí você junta aqui e corta, ó,
Olha lá, viu? Essa pétala aqui não vai soltar de jeito nenhum. Olha como que ela fica, ó, certinho. Dessa aqui, pessoal, vocês vão fazer 5. Eu já adiantei aqui, ó. Vocês vão ficar desse jeitinho que eu fiz, vocês vão fazer 5, tá? Ó, aí vocês vão pegar um nylon 40, vai passar uma pétala, uma pérolazinha 4, outra pétala, uma pérolazinha 4, pétala. Entre uma pétala e outra, você vai passar uma pérola 4, tá vendo? Então vão ser, ó, 5 pétalas e 1, 2, 3, 4, 5 pérolazinhas. Tá faltando uma. Eu vou colocar mais uma aqui pra gente amarrar ela. Ó, viu? Eu gosto de passar as pérolazinhas porque elas ficam assim, ó. Olha como que ela fica. Separadinha. Tá vendo? É o magnético. Onde que eu vou passar a pérolazinha? Onde que eu vou passar o nylon? Ó, você vai passar o nylon no meio aqui, ó. Nós não colocamos 1, 2, 3, 4, 5, não foi? Nós colocamos 5. Já tinha 2 aqui, 7. Então você vai contar aqui, ó, da base aqui, ó. Você vai contar assim, ó, de qualquer lado dessas pérolas aqui. Você vai contar 1, 2, 3. Na quarta você vai passar o nylon, tá? Aí vai ficar 3 de um lado, 3 do outro e uma no meio. Vai fazer igual essa aqui que eu fiz, ó. Você passa na pontinha dela. Vai, feito isso, nessa sequência aqui, ó, pétala, pérolazinha 4, aí vocês vão amarrar. Eu tirei nylon demais aqui, não precisava. Deixa eu diminuir aqui, porque é só um pedacinho de nylon, tá, gente? Para não ficar desperdiçando, né? Ó, vira assim, aí você vai dar os 3 nozinhos. Esse pedacinho aqui dá pra não fazer outra pétala. Eu já tô fazendo, gente, o pessoal ama essa... O que aconteceu aqui? Tá, peraí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. O pessoal ama esse modelinho, essa florzinha. Só vou, pra não acontecer isso aqui, essa emboladeira aqui, ó. Você pode fazer o seguinte, ó. Passamos aqui, não passamos? Aí você volta com essa linha aqui, ó, dentro de todas as pérolas A4. E a ponte, ó, tá vendo? Você faz assim, ó, que ela vai ficar certinha assim, ó. Você vai voltando com a linha aqui na base, na pérolazinha 4 e na pontinha onde que nós passamos o nylon, até encontrar com essa outra ponta aqui. Eu vou fazer isso e volto pra mostrar pra vocês. Pessoal, as duas pontinhas se encontraram, tá vendo? É só você voltar com o nylon dentro de todas as pérolazinhas da base aqui, ó. Pronto, aí você vai dar 1, 2... Vai dar 3 nozinhos, tá? Ó, eu gosto de dar 3, aperta bastante. Depois você vai passar aqui na base mesmo, dentro de qualquer pérola aí, ó. Tá vendo? Ó, passa aqui pra você, ó, puxou. Nesse nozinho que ficou aqui, nós vamos fazer o quê? Passar a nossa colinha, tá? Ó, pronto. Eu gosto de usar ela porque ela não mancha, ela é até que bom, a instantânea ela é ótima, mas ela... Ela mancha muito, aí ó, tá vendo? Aí vocês vão formar pérolas, pétalas, flores assim, ó, assim, assim, aí você deixa secar e depois você corta, ó, você vai formando suas pétalas, tá vendo? Suas flores, elas ficam assim. Aí, pessoal, aqui eu já passei a colinha, tá? Essas pontinhas que ficam assim, ó. Se você quiser queimar, pode. Se você quiser cortar, também pode. Já passei a cola, tá? Ó, tudo certinho. Vou cortar essas pontinhas assim, ó. Pra gente costurar no chinelo, tá? Agora a gente vai costurar. Pra costurar, eu vou usar o nylon 30. Vou pegar o chinelo aqui, ó. Deixa eu afastar um pouco. Vamos fazer a costura da sandália. Eu vou usar o nylon 30, tá? Porque eu gosto de costurar com nylon mais fininho, né? O 30. Pronto. Aí você vai descer aqui, ó, no meio dela. Eu coloquei uma agulha grossa porque... Ó, desce aqui. Deixa uma ponta aqui só. Dessa ponta fica aqui. Você sobe aqui bem pequenininho desse lado aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Mesmo lado que você desceu, você subiu. Pronto.
Tem muita gente que reclama que essa flor fica mole. Não fica. Aqui, ó, a gente vai costurar ela aqui do lado do nome. Eu tirei o nome, tá? Aí você vai pegar a pétala e você já deixa prontinho. Já passou sua bolinha. Vira assim, ó. Passa a agulha aqui no meio dela. Ó, centraliza ela aqui, no meio. Vamos pegar a outra. Lado que esteja bem bonitinho, tá? Sobe, vai colocar uma sobre outra. São duas, tá? A linha tá saindo aqui desse lado, não é? Você vai pegar uma pérola dessa, põe aqui no meio, centraliza ela aí, segura. Aí o lado que tá, que a linha tá saindo, você vai entrar do outro lado. Quer ver como que ela fica certinha? É a costura dessa pérola aí que vai segurar a sua florzinha, tá? Puxou, ó. Porque eu acho que no outro vídeo eu não... Eu fiz um vídeo costurando ela. Ó, puxou. Tá vendo, pessoal? Ó, só com uma puxadinha só, aí você vem aqui, desse lado, sobe do mesmo ladinho aqui, ó, pra gente sair aqui, ó. Perto dessa, pra gente dar umas três costuradas nela pra ficar bem firme. Aqui, ó, tem que sair aqui no meio, a agulha, ó, ó lá, ó, onde que a agulha tá saindo aqui, ó, tá vendo? Vou acionar um pouquinho mais, ó, saiu aqui desse lado. No início fica parecendo que vai, ó, tá vendo? A pérola faz dela ficar repolhida. Aí você entra aqui no furinho da pérola, ó, entra aqui, desce lá do outro lado, tá vendo aqui, ó? Lá do outro lado. Desceu aqui, puxou. Ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui. Olha como que ela fica linda. Aí você olha aqui atrás pra não ficar uns pontão. Dá uma subidinha aqui também, ó. Faz isso umas três vezes. Que aí ela, ó. Viu? Olha como que ela fica durinha. Ela não fica assim. Vem aqui, entra aqui e desce aqui, ó. Desse mesmo lado. Ó. Muito linda essa sandália. Dá pra fazer em qualquer tipo de sandália. Ó, tá vendo? Ó, ela fica firme. Você pode virar ela, ajeitar, ó. Tá vendo? Aí você vai subir com sua agulha. Só isso que eu queria mostrar pra vocês. A outra a gente vai costurar, ó. Você pode fazer assim, ó, pra ela ficar certinha, tá? Vira ela, ajeita, olha como que fica linda. Você pega a sua agulha, passa aqui embaixo do pontinho pequenininho e vamos sair lá na frente. Lá, ó. Aonde que a agulha vai sair? Deixa eu puxar aqui. Puxou, ela ficou firme, ó. Fica linda, gente. Aí você sobe aqui pequenininho. Sempre os pontinhos pequenininho, tá? Peraí. Deixa eu só tô passando minha agulha aqui pra ela não pegar nas pérolas da flor. Puxou, ela fica firme. Fica linda demais, gente. Todo mundo tá apaixonado com essa sandália. Ó, aqui por cima. O fio saiu aqui por cima, não foi? Você vai dar um espaço aqui. Ela pode sair com a linha por cima. Não vai ver porque a flor vai ficar... Tá? Só pra não ter emenda, ó. Sobe aqui do ladinho. Ó, aqui no meio aqui. Aí agora aqui você vai encalcular. Puxa, pronto. A gente vai colocar outra flor, a mesma coisa, tá vendo? Aí você calcula a distância que você quer, sempre do lado do nome, tá, pessoal? Sempre do lado do nome. Ó, viu assim, ó, pode ser uma distância assim. Aí você pega a outra. Deixa eu colocar essa aqui primeiro. Pega essa aqui, põe assim pra baixo, ó. Vem com essa. Ó, só tava pegando as pétalas das flores aqui, ó. Tá vendo? Ó, você põe ela juntinha pra ela ficar bem bonita. Tá? Ó, vem aqui.
Saiu aqui, não saiu? Você vai pegar a pérola dance. Ó, pega a pérola dance. Tá saindo desse lado aqui, não tá? Você vai lá pro outro lado. O que vai segurar ela. E segura, viu, gente? Não solta. Ó, olha aqui. Olha que show. Viu? Aí saiu desse lado aqui. Você olha atrás aqui, ó, pra você subir aqui bem pequenininho, pra sair aqui desse lado aqui, perto da pérola. Que ela ainda tá meio molinha, ela tem que ficar bem firme, tá? Tem gente que costura com a 35, eu não gosto, não. Porque eu acho que atrás fica muito... A 30 tá bom, porque a gente passa a agulha dentro dela umas 3 vezes. Ó, feito isso, você desce aqui na frente, pra segurar a sua... Isso aqui, ó. Pronto. Olha só, que show, gente. Tá vendo que ela não fica assim feia? Ela fica linda, linda, linda. Aí vamos subir mais uma vez. Você sobe mais uma vez aqui, tá? Ó. Sobe. Vem aqui. Ó. Entra aqui dentro dela, ó. Da pérola, sempre da pérola, segurando ela. E desce aqui, ó. Nas pétalas, tá? Então ela vai segurando e vai ficando firme. E atrás fica uma costura, ó. Pronto. Aí. Olha que coisa mais linda que fica essa sandália. Tá? Ó, demorou um pouquinho porque eu fui ensinar vocês a costurar. Passa a mão pra ver se não tem nenhuma pontinha, tá? Aqui você pode fazer aquele bordadinho tradicional desse lado aqui, aqui, ó. Olha só, que coisa mais linda. Tá vendo? Ó. Aí aqui eu fiz aquele bordado da costura. Eu vou deixar o izinho lá pra vocês, desse bordadinho aqui, ó, tá? Mas vocês podem fazer... Ah, o tradicional, aquele tradicional, se quiser colocar uma mantinha de strass, pode. Deixa eu mostrar pra vocês como que fica a costura dele, ó. Deixa eu aproximar mais. Ó, olha a costura dela, como que fica, ó. De um lado, ó, a costura aqui, ó. Desse lado das flores, tá vendo? E desse aqui, ó. Ó. Fica assim, com alguns pontinhos apenas, tá? Então tá, aí eu ensinei vocês a fazer a florzinha, a montar e a costurar, tá, pessoal? Ela fica muito linda. Eu faço essa pétalazinha, eu vou até mostrar pra vocês. Eu vou fazendo pra não ficar acumular tudo. Olha aqui, ela tá meio... Ó, pronto, é jeito, tá vendo? Pronto, ó. Pronto, tá? Aí você pode ajeitar ela assim, ó. Ó, olha como que ela fica. Show, gente, imagina isso aqui no Réveillon, olha. Olha que show, tá? Aí como é que eu faço? Hoje esse chinelo aqui é pra me entregar lá amanhã. Ó, eu vou fazendo assim, ó. Tá vendo? Deixa eu até tirar aqui pra mostrar pra vocês. Eu vou fazendo assim, ó, gente. Olha o dano, isso aqui tudo a menina faz pra mim e eu deixo o acabamento pra mim fazer. Olha só o tanto de pétala que eu vou ter que fazer o acabamento pra montar a flor. Aí eu já deixo a flor montada, é o que eu falei com vocês. Vocês vão fazendo esses pétalas assim, assim, ó. Olha aqui, ó. Tá? E ainda tem mais, viu? Isso aqui é só, olha. Aí eu já deixo a florzinha pronta, deixo essa florzinha aqui, ó. Já prontinha, ó. Aí depois é só eu costurar e fazer um bordadinho aqui. Que vocês podem fazer a traminha tradicional ou então aquela que eu ensinei lá pra vocês. Eu vou deixar o izinho aí pra vocês. Tá bom? Olha, olha. Vocês podem fazer, contornar ela com as pérolazinhas de outra cor. Aí a criatividade de vocês vão lá em cima. Tá bom? Magnani Sena, do canal Havaianas Bordadas. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.